festa pra você. Festa? O seu Sansão? O bobo! E tem que ser de morango, tá? Não demora! Viu, Sansão? Seu bolo vai chegar! Ah, mas uma festa sem ninguém é muito chato, né? Já sei! Vou ligar pro Cebolinha. O que que você acha, Sansão? Posso? Então tá bom! Ai, meu brinquedinho! Quem tá ligando? Cebolinha, tudo bem com você? Olá, Mônica. É que hoje é o aniversário do Sansão e eu sei que você gosta dele. Apesar de você querer pegar o meu Sansão e amarrar a orelha dele, eu sei que lá no fundinho você gosta do meu Sansão. Então eu tô te convidando pra vir aqui na festinha dele, tá bom? Festa do seu Sansão? Tem bolo? Então eu vou. Me espera, hein? Tchau! Te espero, hein? Tchau! É, festa! Eu vou dar uma coisa boa! Vai pra festa! Já sei, Sansão! Vamos ligar pra Bebê Manu? Bebê Manu? Oi, Bebê Manu! Dudu Dada! Vem aqui na festa do meu Sansão, Bebê Manu! Vai ter um bolo de morango muito gostoso pra você comer! Te espero, hein? Ai, a Mônica acabou de ligar pra mim, me chamando pra ir na festa. Vou lá! Ai, agora é só esperar os convidados e o bolo chegar. A campainha! Chegou o nosso primeiro convidado! Oi, Cebolinha! Ai, hoje é aniversário do Sansão! Pode dar os parabéns a ele, eu deixo! Parabéns pra você! Nessa data querida, muita felicidade, muitos anos da vida! Viva Sansão! Viva Sansão! Cebolinha, que? Eu vou deixar você pegar um pouquinho no colo. Mas só um pouquinho, hein? Tá. Agora me dá o meu coelho, ele é meu! Eu acho que a Bebê Manu tá chegando também! E a Bebê Manu chegou! Uhul! Do aniversário do Sassão! Bebê Manu! Já sei! Vamos cantar parabéns pro Sassão? Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Sansão, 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 yeah! O bolo! Vou pegar o bolo, Bebê Manu. Segura o meu Sansão, hein? Vamos pôr o bolo aqui, Sansão. Aqui, Cebolinha, aqui, Bebê Manu, o bolo chegou. Olha só, Sansão aqui. Que delícia. Bebê Manu, Cebolinha, que? Não pode comer agora, hein? A Bebê Manu quer um bolo. Cebolinha, me ajuda a levar pra cá. Ai, me ajuda. Vamos fazer um
uma festa linda pro meu Sansão. Vem pra cá, vamos ver. Cebolinha, o meu papai falou que é pra gente comer só um pedacinho e deixar um pedacinho pra ele, pra quando ele chegar do trabalho comer. Vamos comer só um pedacinho? Tem que dar parabéns de novo, bebê Manu. Vamos comer só um pedacinho? É, a gente deixou outro pedacinho pra ele, né? Então eu vou lá pegar a colher e já volto, eu hein? Eu também vou pegar minha colher. Então tá bom, vamos lá, bebê Manu. Cebolinha, vamos deixar um pedaço pro meu papai, hein? Não pode comer tudo. Muito gostoso. Eu vou comer tudo. Não pode, Cebolinha. Bebê Manu não pode comer tudo, hein? Agora eu vou tirar esse barrigão de vocês. Ah! Ai! Ai! Faz um lentinho! Ai! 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 Minha barriga sumiu! Minha barriga sumiu! Então, ó, deixe seu like. Seu like! Se